Fala galera do GV, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o professor Gustavo em mais uma aula de história. Bom, o conteúdo da aula de hoje ele é voltado para uma revisão para P2 de vocês. No caso, segundo o que já foi estipulado no roteiro de estudos, os conteúdos são os seguintes: fascismo barra totalitarismo, Segunda Guerra Mundial e Era Vargas. Bom, dentro desses assuntos que nós abordaremos nesse vídeo, obviamente, eu só vou fazer alguns apontamentos sobre essas matérias, até porque, se a gente parar para explicar o conteúdo em si, seria muito tempo de vídeo, seriam muitos vídeos. Então, vocês vão estudar, segundo o que eu vou dar aqui de dicas para vocês nesse vídeo, pegando os vídeos dessas aulas no canal e ao mesmo tempo fazendo as leituras juntamente as leituras do livro didático de vocês. Bom, pegando na questão ali do fascismo e autoritarismo, vocês têm que entender primeiro o que o fascismo representa e onde ele surgiu. Bom, no caso, o nome original fascismo está ligado ao partido do Mussolini, onde, partido do Fátio, onde o Mussolini surge ali como uma liderança ultranacionalista, conservadora, e dentro desse contexto ele vai cada vez mais pregando um modelo de cidadão ideal ali para a sociedade italiana, e ao mesmo tempo ele vai trabalhando críticas a determinados setores da sociedade italiana. Após ele crescer bastante enquanto líder desse partido, que ele mesmo cria, ele vai tomar o poder no início da década de 20 e vai pouco a pouco ao longo dos anos, enquanto ditador da Itália, ele vai justamente, o Duce, ele vai justamente construir esse conceito de fascismo. Bom, o fascismo em si, ele vai ganhar outras representações ao longo do tempo, ligadas justamente a essa questão de um movimento que geralmente é xenofóbico, homofóbico, racista, devido justamente ao ponto central da questão. Ele é voltado para um modelo de nação com um modelo de cidadão estabelecido na cabeça das lideranças. Então, quando existe um modelo de cidadão, obviamente você exclui vários outros grupos, várias outras pessoas numa sociedade, certo? Bom, esse fascismo ele vai justamente ter como característica o totalitarismo. No caso, o totalitarismo é algo que é aplicado ao Estado, certo? No caso, o Estado é um conjunto de instituições que representam um povo, representam um país, representam uma nação. Ou seja, se a gente falar de Estado brasileiro, a gente não está falando do atual governo, nós estamos falando de toda uma estrutura de Brasil que existe através do tempo, independente de qual presidente a gente tem, independente de quais deputados estejam no Congresso. Existe todo um grupo de instituições, como Exército, como Marinha, o Supremo Tribunal Federal, o Código Eleitoral, várias instituições que, de certa forma, montam esse grande aparelho chamado Estado. No caso, o totalitarismo dentro do contexto de Estado, ele vai justamente centralizar todas as questões do Estado na figura de uma liderança. No caso, não existe uma Constituição, não existe outras instituições que vão, em algum momento, ter ali uma representatividade ou ter uma possibilidade de ser contrários ou contrárias à figura dessa grande liderança. No caso, estados totalitários, nós pegamos como principais exemplos a Itália de Mussolini, a Itália fascista e a Alemanha nazista, certo? Então esses são regimes totalitários, onde essas figuras
Elas se colocam acima de tudo e todos. Por isso, né, de certa forma, é um Estado total. Eles representam o Estado porque não existem oposições dentro do Estado. O totalitarismo gera muita confusão com autoritarismo, certo? Por quê? Quando você tem uma ditadura, quando você tem um governo autoritário, existem outras instituições que também são subordinadas à figura de uma liderança. Mas aquela liderança, ela não representa o Estado em sua totalidade, ou seja, ele utiliza aquelas instituições, né, de maneira, né, a forçar os indivíduos daquela sociedade, a seguirem um determinado, né, a determinadas questões, né, que as lideranças estão tomando, mas as instituições, elas não deixam de existir dentro de um regime autoritário. Pegando Vargas, né, quando ele faz o Estado Novo, né, ele constrói toda uma ideia, né, de nação, trabalha ali alguns padrões, né, de cidadão que ele, de certa forma, vai pegar as referências desses regimes totalitários que eu acabei de citar. Mas o próprio Vargas, ele possuía lá uma constituição, existiam várias outras instituições dentro do Brasil, e nesse contexto o Vargas era, né, o governo varguista, principalmente dentro do Estado Novo, era um governo autoritário, certo? No caso também era uma ditadura. Falando sobre Vargas, nós pegamos aí, né, a chamada Era Vargas, que dura de 1930 até 1945. Início, né, da Era Vargas está relacionado à Revolução de 30 e o final está relacionado, né, à sua renúncia após a pressão de militares, né, que vinham criticando por que o Vargas ainda estava no poder, certo? Bom, nesse contexto nós temos três partes da Era Vargas: governo provisório de 1930 a 1934, governo constitucional de 34 a 37, e de 37 até 45, o Estado Novo. O governo provisório é o período onde não existe uma Constituição e Vargas argumenta que ele está arrumando a casa para elaborar uma Constituição. Porém, ele enrola bastante nesse processo, já que foram 4 anos ali de Vargas governando o país sem uma Constituição. Já nesse período do governo provisório, ele vai, né, criar ministérios e elaborar ali algumas das bases do que viria a ser ali, né, a estrutura de governo do Vargas. No caso, nós estamos falando da questão ali do controle dos sindicatos, de conceder direitos aos trabalhadores, o que de certa forma vai se tornar ali, né, uma marca histórica do Vargas, a questão, né, dos direitos aos trabalhadores, a questão do trabalhismo. Bom, no governo constitucional, nós temos um período ali dentro do Brasil onde tem um reflexo, né, do que está acontecendo na Europa. Na Europa, né, existia todo um crescimento, né, dos regimes, né, fascistas, e o Brasil vai criar uma versão desses regimes fascistas, que é o integralismo. Então pesquisem, estudem integralismo. E por outro lado, também, né, durante esses anos, né, tanto a década de 30 quanto a década de 20, existe um crescimento muito grande dos movimentos, né, de diversas vertentes da esquerda, certo? Tanto partidos socialistas como partidos comunistas, e a maior representação do Partido Comunista no Brasil é o Partido Comunista Brasileiro, que vai liderar a ALN, né, a Aliança Nacional Libertadora, certo? Então, essa ALN vai ser também ali um grupo muito importante na política durante esses 3 anos. No caso, principalmente entre 34 e 35. Em 37, o movimento de esquerda já vinha dando ali uma quebrada, mas mesmo assim o Vargas, ele vai alegar que existe um grande risco da nação, né, em termos de um suposto golpe comunista, que mais à frente vai ser revelado que era um plano fake, o chamado Plano Collor. A partir de então, nós temos a criação do Estado Novo, né, sobre a alegação do estado de sítio que o Vargas,
vai trazer à tona ali naquele suposto plano Collor. O Vargas ele vai permanecer no poder e durante esses anos do Estado Novo ele vai criar, né, algumas estatais e também vai criar a CLT. Então fiquem atentos aí nesses tópicos que eu acabei de falar sobre a era Vargas. E para finalizar, a Segunda Guerra Mundial é interessante vocês entenderem alguns padrões. Primeiro, o motivo pelo acontecimento da Segunda Guerra Mundial está relacionado a alguns movimentos de revanche por parte da Alemanha após as diversas sanções que a Alemanha sofreu lá no Tratado de Versalhes após o final da Primeira Guerra Mundial. Nós temos também a questão dos, né, pan-nacionalismos, a questão ali, né, do totalitarismo, do fascismo, que vão ser esse pano de fundo ali, né, para, né, justamente acalorar os sentimentos nacionalistas de determinadas nações. O fato é que existiram alguns países que tiveram uma maior importância dentro desse processo da Segunda Guerra Mundial, e eles são as lideranças das alianças que se formam no contexto da Segunda Guerra Mundial. No caso, nós estamos falando, né, da Tríplice Aliança e do Eixo. Então, tem as forças do Eixo e a Tríplice Aliança, certo? Então, vocês vão trabalhar, né, como se formaram essas estruturas militares, vão trabalhar como aconteceu ali, né, a relação, né, do totalitarismo, dos nacionalismos, a questão ali do fascismo, do nazismo. Vocês vão trabalhar isso no contexto, né, de início de Segunda Guerra Mundial, certo? Durante a Segunda Guerra Mundial, nós temos alguns movimentos importantes que são pontos, né, de referência dentro do conflito. No caso, vocês têm que ficar atentos, né, à questão da Operação Barbarossa, né, um plano de tomada, né, da União Soviética. No caso, a Alemanha ataca a União Soviética após as duas terem, né, um plano ali de não agressão. No caso, a Operação Barbarossa vai ser ali um momento de divisão na guerra, já que após os, né, nazistas conseguirem, né, dominar uma parte do território russo, eles vão ver que na verdade toda essa questão de dominação era um plano arquitetado pelos soviéticos que já tinha sido utilizado pelos russos quando os russos foram atacados há muito tempo atrás pelo Napoleão Bonaparte. No caso, é o plano da terra arrasada. Eles vinham recuando, destruindo as cidades e deixando o oponente sem ter como, né, conseguir novos mantimentos. O detalhe é que vai haver a Batalha de Stalingrado e essa sim é o ponto de divisão. Após os nazistas chegarem a dominar várias regiões ali da União Soviética, eles chegam a Stalingrado, existe uma grande batalha e a partir daquela batalha a União Soviética vai contra-atacar as tropas nazistas que vão cada vez mais, né, se enfraquecendo nesse processo de retorno à Alemanha, já que, né, os locais onde eles passaram estavam todos, né, sem suprimentos. Então fiquem ligados nesse ponto. A entrada dos Estados Unidos na Segunda Guerra Mundial também é um ponto importante. No caso, está relacionado ao ataque de Pearl Harbor, e a entrada dos Estados Unidos também representa, né, um levante ali, né, na questão ali das forças aliadas. Nós falamos de forças aliadas, nós estamos falando de Inglaterra e França. Dentro dos países aliados ali, quem mais sofreu nas mãos da Alemanha nazista foi a França. É só vocês pararem para analisar ali a República de Vichy. Também é interessante vocês ficarem atentos a isso. E no final da Segunda Guerra Mundial, nós temos ali a questão da bomba atômica. É importante a gente analisar qual é a representatividade da bomba atômica no contexto ali de fim de Segunda Guerra Mundial. Pensem, analisem por que, os Estados Unidos, após a Alemanha já ter se rendido, após a Segunda Guerra Mundial estar quase toda controlada, só restava ali, né, de certa forma, isolar o Japão, que vinha assim em 45 ainda tentando fazer um movimento de resistência, mas um movimento de resistência totalmente irrisório frente às forças dos Estados Unidos, né, e da União Soviética. Então,
quando os Estados Unidos jogam a bomba atômica, né, em Hiroshima e Nagasaki, existe uma representatividade além de simplesmente querer, né, acabar de vez com as chances do Japão, né, criar algum problema. No caso, a questão central é que no final da Segunda Guerra Mundial já vinha se desenhando ali uma nova disputa entre as forças vencedoras, no caso, Estados Unidos e a União Soviética, uma demonstração de força dos Estados Unidos. Então fiquem ligados nisso também, certo, galera? Então, esses são os pontos que eu gostaria que vocês estudassem para vocês fazerem uma boa prova. Qualquer coisa, é só entrar em contato, estou aqui para isso. Então, envie e-mails, mensagem, coordenação também pode fazer esse meio de campo. Forte abraço e até a próxima, galera! Thank you.